Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Canta de alegria a cidade de Sião, rejubila o povo de Israel. Alegre-se e exulta de todo o coração a cidade de Jerusalém. O Senhor revogou a sentença contra ti, afastou teus inimigos. O rei de Israel é o Senhor, ele está no meio de ti, nunca mais temerás o mal. Naquele dia se dirá a Jerusalém: não temas, Sião, não te deixes levar pelo desânimo. O Senhor teu Deus está no meio de ti, o valente guerreiro que te salva, ele exultará de alegria por ti. Movido por amor, exultará por ti entre louvores, como nos dias de festa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o teu Santo de Israel. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o teu Santo de Israel. Eis meu Deus, meu Salvador, eu confio e nada temo. O Senhor é minha força, meu louvor e salvação. Com alegria beberei no manancial da salvação. E direi naquele dia: dai louvores ao Senhor. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Invocai seu santo nome, anunciai suas maravilhas. Entre os povos proclamai que o seu nome é o mais sublime. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Louvai cantando ao nosso Deus, que fez prodígios e portentos. Publicai a toda a terra suas grandes maravilhas. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel.
Leitura da Carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. Que a vossa bondade seja conhecida de todos os homens. O Senhor está próximo. Não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentai as vossas necessidades a Deus em orações e súplicas, acompanhadas de ação de graças. E a paz de Deus, que ultrapassa todo o entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É a função que representa a entrada de Cristo no coração da criança. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. As multidões perguntavam a João Batista, que estava no deserto, anunciando a chegada de um personagem que viria trazer bem para o povo. E as multidões perguntavam a João: o que devemos fazer? Pergunta importante. E João respondia: quem tiver duas túnicas, dê uma a quem não tem. Solidariedade. E quem tem comida, faça o mesmo. Foram também para o batismo cobradores de impostos e perguntaram a João: mestre, o que devemos fazer? João respondeu: não cobreis mais do que foi estabelecido. Havia também soldados que perguntaram: e nós, o que devemos fazer? Jerão respondia: não tomeis à força dinheiro de ninguém, nem façais falsas acusações. Ficais satisfeitos com o vosso salário. O povo estava na expectativa e todos se perguntavam no seu íntimo se João não era o Messias, tanto esperado pelo povo era. Por isto João exclamou a todos: eu vos batizo com água, mas virá aquele que é mais forte do que eu. Eu não sou digno de desamarrar a correia das suas sandálias. Ele vos batizará no Espírito Santo e no fogo. Ele virá com a pá na mão para limpar sua eira e recolher o trigo no celeiro. Mas a palha ele a queimará no fogo que não se acaba. E ainda, de muitos modos, João anunciava ao povo a sua boa nova. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Creio em Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre nossos lados, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos,
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós oferecemos toda a voz e
em prova da nossa devoção para convosco, nós nos consagramos nesta dia os nossos olhos, os nossos ouvidos, a nossa boca, o nosso coração e inteiramente todo o nosso ser. E porque assim somos vossos, ó incomparável Mãe, guardai-nos e defendei-nos, como filhas e propriedade vossa. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora.